7 setembro, tá bom? Escola Marechal Rondon. Legal, né? Brasil. Tem vários anos. E aí, comandante? Oi. Três e meio. Brasil que eu quero. Educação, mais saúde, união, amor, paz, trabalho, acima de tudo, fé. E nesse sol tem que se animar. Somos todos iguais na diferença. Realmente é isso mesmo. A princesinha da mamãe.